Chegamos! We are here. Obrigada. Olha, tá diferente. Acho que tá vamos ver? Sim, a mamãe tá aqui. Eles mudaram. Antes as coisas eram aqui, agora as coisas são aqui, ó. Who wants to dance party? O que será que eles estão fazendo? You guys see bubbles at the dance party? Quer saber, Bela? Uau! Será legal esse? Tá gostoso esse aí? Tá gostoso esse aí? Esse é docinho, vovó? Esse é docinho. Tem um outro que é doce. Esse eu quero experimentar. Nossa, olha o tamanho disso aqui. Vamos pegar aí. Mãe, Vamos. Tá bom. Bom? mãe, it's mine. Hum. Oh, fofo. Follow me. Na mola. Ó, Bela. Oh, it's only bone. Olha, Bela. Mommy, this is my birthday. É, isso é Mommy, lindo. when it's our birthday, can we pick something like this? Uhum. Yeah, look how cute this is. Vocês não querem ver aquela máquina de bubbles que pisca pra festa? Mommy, Eu vi que tem um unicorn bells. Mommy, look how cute it is. Mommy, that's fishy. So cute. Squish. Squish our Bella. Lembra que vocês vão fazer um urso também. Oh, Bella, look at this one. So cool. What I found. That was a good thing. Você mastiga, o negócio não acaba. Over here. Olha esse, que lindo, Bela. Vocês não querem lá Olha, ver? Bela. Que lindo, Bela. Esse aqui é maravilhoso. Olha, mamãe. Lindo. Olha, Bela. Ó, vai ter uma party mais tarde. Vamos ver se eles têm algum pisca-pisca. Quando a gente veio aqui a última vez, você comprou o do Spider-Man, ó. The Spider-Man one you already have. Qual que você quer? Você viu todos? Yes, we can Can buy we it. pay it? We can pay in a little bit, yeah. A gente vai fazer o build the bear. Cadê? Mommy! Olha, amor. In here now, y'all are nasty. Ai. Vamos ver. Esse. Olha, gente. Deixa eu ver quais tem.
Esse daqui, o pequenininho? Pode. Desse tamanho? Acho que não, filha. Não sei. Esse a Bela já fez, olha lá. Olha que bonito, Bela. Qual que vocês vão escolher, you guys? Olha lá, tem... Olha isso, que legal, ó. Tem um dragão. Qual que você vai querer? Pode... We are from Brazil. Birthday. This. Ok. E você, Bela? Primeiro vamos encher, daí vamos pôr uma roupa bonita? Vamos. Vamos encher, Bel, digo. Vamos encher, olha lá, vamos dar pro moço. All right. Aqui, bebês. Quem tá hungry as a wolf? Não, aqui, ó. Quem tá hungry as a wolf? Temos que acordar Hungry 6 as da a manhã, wolf. hein? Ah, é. Olha lá. Magic, boom! You disappeared, Rodrigo. Magic, boom! Oh, We didn't change it. yeah. Mom, get it up. Ela! Vai, Diego! Touch yours here. Ai, que legal. Vai, diga. Happy birthday! Happy birthday, Bella! Happy birthday, Rodrigo! Hi, Bells. You don't want to touch it? Wow, that's so cool. Magic, make the fog disappear. Tomorrow we are going to do some more. And tomorrow we are going to do the swimming. The swimming pool? Are you excited, Bella? Keep going, baby. It's okay. De boa, por que nós estamos nesse? Bells, o que vocês vão pegar aí? As horas. I'll get
chocolate. Ok, vamos lá escolher o donut que vocês querem. Espera na fila. O que vocês estão comendo de bom agora? Hã? Donut. Donut? You wanna go there? Peraí, mãe, deixa eu só ver uma coisa que eu... Can we green color? 1 minute, ok? Green? Será que ela não tem? Filha, ela tem mais um aqui, ó. Pode pegar. Vai pegar lá na caixa. O que você tá fazendo, Elsa? É um sapo. Você achou a green color, Diego? Sim. Você pegou 3 da mesma cor. Que cor que você vai pegar agora? Obrigada pela pintura, meu amor. Sim. Tudo verde ainda? Laranja. Ah, tá cantando.